sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe.
eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato.